Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meus amores, no vídeo de hoje nós vamos fazer um vaso de pedra, pedrisco. É um pouco complicado, é muito difícil. Confesso que cortou um pouquinho os meus dedos, porque eu não consigo usar luva. Aqui eu coloquei cola de madeira e esses pedriscos na vasilha. Eu coloquei 1 quilo de pedra. Mexi bem mexidinho, como você está vendo aí no vídeo. São as pedras. Coloquei água para dissolver, né? Então vai mexendo até dar o ponto. Tem que estar desse formatinho assim. Aí vocês colocam também. Eu coloquei gesso, tem que colocar o gesso para dar firmeza, mas essa cola ela não é, não gostei muito dessa cola não. Aqui vocês colocam 1/2 quilo de gesso, o gesso para dar a liga junto com a cola. Aí vocês deixam no ponto certinho para que você vai moldando o seu vaso. Aí ele vai demorar no mínimo. O meu demorou no mínimo 5 dias para me desenformar. Aí vocês vão mexendo nessa consistência. E aqui eu já untei toda a vasilha com óleo. Aí vocês vão moldando com areia, colocando todo o processo na vasilha e moldando. Então, meus amores, essa bacia que eu fiz aqui, ela não deu certo, que eu desenformei antes de 5 dias. Aí quebrou, mas eu fiz outros, ficaram lindos, perfeito. E eu super amei. É que eu usei essa tinta spray para pintar, mas deixa secar, gente. Não tire antes. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixa o seu positivo, se inscreva no canal e compartilhe. Que Deus abençoe poderosamente a todos vocês que estão assistindo os vídeos.